cara. É um novo recomeço pra gente, que eu tô. Tá sendo do caralho tocar com esses caras todos hoje. É um prazer. O Vitor, que era nosso antigo batalha, voltou no baixo. Paçoca, entrou na guitarra. A rapaziada tá insistindo no projeto que vale a pena, insistindo nos nossos sonhos, sacou? Só que ninguém insista nos sonhos. Essa música se chama Nosso Mundo.